Não é Peter. Ah, mas tá Não precisa, filha. Não precisa ter vergonha, você é maravilhoso. é meu. Viado. É meu. Eu não tiro assim de lado. Tira assim de lado. Chega perto do presente. Pega ele. Você gostou? É seu? É bonito? Vamos lá ver? Vamos lá abrir? Vamos lá abrir. Vamos lá na cozinha, na sala abrir. Oxi, tá custando dar conta de carregar? Oxi, é pesado, amor? Melhor mamãe levar. Gostou, filha? Tadinho, fez uma cara de tão triste quando eu falei que ele tinha trazido. Vem. Vai lá, mamãe vai mostrar. Ele fez uma cara de tão triste. Oi, amor, rasga esse papel? Rasgar? É? Mas eu não quero que você tire a foto. Não, então vou tirar foto não, pode rasgar. Pode? Pode. Helicóptero. É um helicóptero, amor. Então mostra pra nós, rasga esse papel, tira pra nós mostrar pro papai. O papai quer ver. Oxi! Que tamanho! Mas tira a foto? Não, vou não. Você gostou? Mostra pra nós, né? Rapaz, é lindo. Ai, filha. Abre a porta, viu? É mesmo. Tem que tirar daí. Olha, ela é linda, hein? Olha, tem que tirar. Não pode ficar ligando ele agora, não. Porque senão ele fica fazendo assim com eles. É melhor desligar por enquanto até tirar daí. Então te desliga. Ah, tá bom. Ah, desligou sozinho. Sim. Mas não rasga a caixa, não. Ajuda ele. Vai lá. Se a polícia, em relação a... Vamos abrir ele? Mas tem que rasgar a taxa. Tá bom, então pera lá. Deixa eu ver a carinha. Gostou? Linda, né? Cadê aí, amor? Papai vai tirar. Tá amarrado. Tirou, amor. Mamãe, sabia que é comprar isso? Isso é surpresa. Existe uma suspeita de que ela pode ser falsa, inclusive. Então, esse é um trabalho Eu tô muito olhada. nos próximos dias. Vocês identificaram que produto é porque o senhor me falou que parece até cheiro de etanol, né? Eu percebi isso também. Que produto é esse que você está Sim, a previsão vai essa resposta, por isso que é o seguinte, vai fazer essa análise. E esse piloto que vai concluir os vai encaminhar para a gente, e nós vamos saber exatamente. Outra informação também que me deixou espantada rapidinho, Fábio, é que a polícia encontrou, por exemplo, no comércio aqui da capital, uma máscara que antes dessa pandemia toda era vendida. Retira a foto. Máscara simples mesmo, e eles encontraram a vendida. Papai, você vai tirar a foto? Ai, não? Não? O quê? Vai tirar a foto? Vai não. Ah, esse é mais difícil. Deixa que eu te ajudo. E nessas situações, o material é apreendido. Como ele é um material verdadeiro, só está com preço muito alto, a gente faz a doação para o Secretaria Municipal de Saúde e o responsável responde por crime contra a economia popular. Muito obrigada, Gilson Mané, que participou conosco. Tá aí, né? A delegada orientou, procure. Saiu, Heitor. Ou se não tem profunda sociedade, procure a Polícia Civil, que não dá para tolerar esses abusos de preços e, claro, as falsificações também. É interessante que esses casos em que há abuso de preço, do tempo de iniciativa, Eu tô com a estativa.
Amigo. Amigo. Ó. Ô, você não tem uma coisa. Se eu tentar um aí pra perdoar, Tu você fica- vai ser. Mas peraí, tem que passar. Peraí, Mas Arthur. eu tenho uma coisa. Arthur. Espera, com o voto. Tio, Calma, amor. Mamãe vai terminar de arrumar. Arruma aqui. Faz um joia aqui, papai. Isso. Então tá. Mais de 60 pessoas Cadê? mamãe, agora eu tenho 2 centópedos. Não. durante a chuva. Não sei como é que é isso. Aqui em Nápoles, durante a noite, as pessoas tiveram que ser resgatadas. Meu Deus do céu. Cuidado aí com essa força. Mas tem que enfiar, né? Não, mamãe, calma. O menino já tá fazendo. Passa esse trem aí, que sabe também.